Vista capa, vamos voar, basta acreditar. Vista capa, vamos lá para a luz caminhar. Vista capa. Concluindo, neste Dia da Terra, lembre-se de reciclar. Basta pensar em todas as plantas adoráveis que estarão ajudando. Não esqueçam de levar um panfleto sobre os benefícios de respeitar o verde. Também é reciclável. O seu mundo tem regras esquisitas sobre lixo. Nunca tivemos esse problema em Krypton. Até chegarmos a uma compreensão kryptoniana da ciência, a reciclagem é a melhor opção que temos. Mas o que é isso? Prezada Supergirl, encontramos isso no covil de Brainiac. Favor mantê-la segura. Primo Cal. É a única garrafa da cidade de Kandor. A única cidade kryptoniana restante na galáxia. Olha todas essas pessoinhas. Me desculpa, isso foi rude. Não deveriam ficar expostas. É perigoso demais. Só um segundo. Vou tentar encontrar um lugar pra elas. Ai, pudim! Holly, cuidado! É uma garrafa de refrigerante chique. Eu adoro agitar e ver a espuma sair. Projeto especial da aula, muito frágil. A cola ainda tá secando. Boas notícias. O vice-diretor tem um lugar onde podemos guardar a cidade. Ótimo, vou levá-los pra lá agora. Oh, não! Oh, não! Oh, não! Não vou soltar vocês de novo. Não, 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 não! Não! Você está bem? O que aconteceu? A última parte do meu mundo natal acabou de ser incinerada. E é tudo culpa minha. Do que está falando? A Poison Ivy está com a garrafa da cidade bem ali. Mas eu vi ela desaparecendo. Eu configurei a procura por garrafas no processador semana passada. Nunca é cuidado demais quando se lida com a reciclagem. Valeu! Prometo respeitar o verde pelo resto da minha vida. Então, sua garrafa de refrigerante especial já secou? Me desculpa, Harley. E isto vai pra um lugar seguro. Onde? Seguro! Droga.